Salve galera! Está tudo suave com vocês? O Gui Shooter está mais uma vez no fundo do mar para jogar o game retro Polaris. Galera, esse jogo é do console Atari e ele foi lançado na década de 80. Bora começar! Eu controlo, galera, esse submarino maior, amarelo. E a primeira coisa que eu procuro fazer é destruir esse submarino menor laranja que está passando sobre mim, justamente para ele não me atrapalhar. Agora tenho que destruir os dois aviões que estão me bombardeando. Só falta um. Foi. Agora tem esse avião caça. Errei. E quase ele me acertou. Toma. Já nessa outra parte, galera, eu tenho que passar por esses obstáculos, que são rochas. E como estou jogando pelo controle do Xbox One, ao colocar a alavanca analógica esquerda, passei, tirei tinta ali da rocha. Ao colocar a alavanca analógica esquerda para baixo ou para trás, tanto faz, vejo que o submarino vai devagar. E ao colocar para cima ou para frente, a mesma alavanca, vejo que o submarino vai mais rápido. Eu tenho que tomar cuidado com a acessibilidade, galera, da alavanca nesse jogo. Porque na época que ele foi lançado, esse jogo foi lançado, não existia alavanca analógica. Então, a acessibilidade da alavanca é muito grande para esse jogo. Não só esse, como todos os demais jogos retrô. E eu com um único tiro acabei destruindo um submarino e um avião. Vem cá, toma. Agora, galera, tem essas minas terrestres. Essas minas terrestres que estão se moveu de um lado para o outro. Quase que fui destruído por uma delas. Mas passa direto isso. Agora quando ela passa por dentro lá, da rocha, não tem como atirar nela. Quando dá um único tiro, galera, ela vai até o final da tela. Então eu procuro fazer isso. Dá um único tiro quando as minas estão de longe. Estão longe, né? Estão afastadas. Afastadas, melhor dizendo. Eu dou tiros sequenciais agora. São dois submarinos e quatro aviões. Eu dou tiros sequenciais de novo. Dois tiros. Com um único teco só. Eu procuro dar os tiros sequenciais quando chego perto das minas. Aí, passou no meio dos três. Toma, barquinho. Destruí os dois simultaneamente. Cadê o caça? Errei. Ai, quase me acertou. Toma. Agora as minas ficaram um pouco mais rápidas. Apareça. Isso. Ai, pensei que ela ia me acertar. Ela se enfiou no meio da... das rochas, se escondeu dentro da rocha. Ah! Ah, coloquei só um pouquinho pra esquerda, fui direto. É por causa da acessibilidade, galera, que eu tinha falado antes. Que bagaça, mano. No finalzinho, nós de passar é só destruir aquelas minas e avançar para o próximo estágio. Dei mole. Fazer o quê? Vai, isso. Opa. Deu um tiro assim que a mina apareceu. Vai, vaza. Ah, não. Não é pra ter que colocar pra direita. É pra ter que colocar pra frente ou pra cima. Que bagaça. Dessa vez eu dei mole. Antes eu não dei mole, não. Foi a sensibilidade da alavanca que me atrapalhou, sendo que agora eu dei mole. Perdi dois submarinos só aqui. Que absurdo. Vai acabar, não? Caramba, pensei que não fosse acabar. Agora são três submarinos e cinco aviões. Ah, um teco só destruir. Um submarino e um avião.
Procura acertar primeiro, galera, os que estão mais longe, mais afastados. Pra depois acertar o que está mais perto. Toma, barquinho. Toma também. Ai, nossa. As minas estão loucas, estão bem mais rápidas. Ai, tomei. Ai, galera, as minas estão muito rápidas. As minas terrestres. Olha lá. Deu louca nas minas terrestres. Não vou passar daqui não, galera. Tenho quase certeza que não vou passar daqui. Vou devagar. Olha lá. Ah, passou por dentro dos tiros. Passou no meio dos tiros. Ou por dentro, sei lá. Que bagaça. Já perdi dois submarinos aqui. Que absurdo. Ah, não deu pra poder atirar na mina. Ela estava dentro da rocha. É, galera, game over. Vou jogar mais uma partida pra ver se eu consigo ir um pouco mais longe. Ou não. Ai! Ai! Escapei duas vezes do míssil dele. A estratégia que eu uso é eu ficar aqui perto da superfície. Afastado dele. Ai! Eu tinha colidido, galera! Na rocha! Ai! Ai, eu acho que eu perdi. Depois eu vou ver o vídeo, galera. Eu não lembro. Eu acho que eu perdi o submarino. Ah, se eu não perdi, eu perdi agora. Ou se eu perdi dois. Depois eu vou assistir o vídeo de qualquer maneira. Aí eu vou ver. Se eu perdi o submarino, que assim que eu destruí o avião caça, eu consegui passar, mas aí eu colidi no fundo do mar, nas rochas que ficam no fundo do mar. Tô atirando que nem uma besta, né? Não tem minas aqui, minas terrestres. Ah, só coloquei um pouquinho pra baixo, cara. Qual foi a alavanca? A alavanca desgramada. Ah lá, de novo. Vamos perder todas as vidas aqui. Coloquei só um pouquinho pra baixo. Foi direto. Duas vezes seguidas. Perdi dois submarinos de bobeira, cara. Sacanagem. Toma, barquinho. Errei. Que absurdo. Toma. Agora são as minas terrestres. Os meus pesadelos. Ah, qual foi, mano? Ela tava dentro da rocha, não tinha como atirar nela. É, galera, game over mais uma vez. Sendo que não vou jogar outra partida, não. Foi mais pra poder mostrar a vocês como era, como foi, na verdade, na época, esse jogo. Vou encerrar agora, galera, e voltarei em breve com mais games retrô no canal. Tamo junto, galera. E até lá. Ô, sou na chato da porra.